Mais ou menos. Não se incomoda muito, porque tem jeito difícil. É, mais ou menos. Não sei não como é que foi. As crianças gostam de cima, a menina vai passar por aqui. Não é, só corante. Não é. Corante salgado. Gruda no dedo e gruda nos dedos. Aí as crianças, não vão ficar nem a tria. Quando chega com esse dedo, a mãe nem escolhe. Da doutora Sérgio que vinha muito, sabe?